Ministério da Educação, Juventude e Desporto, SEI, finaliza a correção pontos exame nacional e rameado fulano de janeiro. Ter coordenador gabinete avaliação no desenvolvimento curricular, Pedro Ribeiro Gonçalves, da Daune, Ministério da Educação, Juventude e Desporto, halau hela correção ba pontos exame nacional ba estudante ensino básico nono ano, ensino secundário geral 12º ano, no ensino secundário técnico vocacional. Durante a correção ba pontos exame nacional, tinha ringrua Ronul Singida, Ministério da Educação, Juventude e Desporto, garante na fato em confidencialidade e a processo correção ba pontos exame nacional sira. Ita halau hela correção ba exame nacional. Portanto, correção de Lauhela, ita reencata, ia fula ainda né, ita bel anúncio resultado de exame nacional batina 2021. Recurso humano nian, ita usa ita nenia funcionário RASIC, neve tama ia gabinete de avaliação e desenvolvimento curricular, neve acompanha mos usi Inspeção Geral da Educação. A Tuneber garante que a correção na Laran e a sigilo na confidencialidade. Assim, tu pode ser atendido e o exame nacional tem que guardarmos e tem segredo. Há documentos relacionados com exames nacionais. Em termos técnicos, ita usa máquina de correção. Assim, tu pode ser atendido, máquina de correção, mas tem que ir a recurso lá, se não bele. A halo nina sustentabilidade e depois usa a tu halo correção baita. Meados de janeiro, né, e também finaliza, e tem a correção, vai ver, e depois e se apresenta lá e vai a Sua Excelência, a tu nene, bela Sua Excelência, depois e a disponibilidade, a tu bela halo nina anúncio de resultado. Antes, né, estudante Sira participa do exame nacional e a Loron Sanur Recintolo, to Loron Sanur Recin Lima, foi em dezembro, tinha em Ringrua, Ruanul Recin Ida. Estudante Sira Nebe participa do exame nacional Liu Rihun Lima Lusingualo, cujo ensino básico Liu Rihun Tolunul Recin Ida, ensino secundário geral Liu Rihun Ruanul Recin Rua, no ensino secundário técnico vocacional Quase Rihun Lima. Adere Tuximenes, Ziamen.